cosa sei, che cosa sei, che cosa sei, cosa sei, non cambi mai, non cambi mai, ma proprio mai, proprio mai, adesso ormai ci puoi provare, chiamami tormento dai, già che ci sei. Caramelle non ne voglio più, le rose di olivi questa sera raccontale a un altro, violini e rose li posso sentire quando una cosa mi va, se mi va, quando è il momento e dopo si vedrà. E allora, allora, parole, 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 ma io ti amo, parole, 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 quiero cantare, parole, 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 soltanto parole, parole, parole. Puoi provare, chiamami passione dai, hai visto mai? Caramelle non ne voglio più, la luna ed i grilli normalmente mi tengono sveglio, mentre io voglio dormire e sognare. La donna che a volte c'è in te quando c'è, lei parla meno e vuole bene a me. Cosa sei, che cosa sei, cosa sei, non cambi mai, non cambi mai, ma proprio mai, proprio mai, adesso ormai ci puoi provare, chiamami tormento dai, già che ci sei. Caramelle non ne voglio più, le rose di olivi questa sera raccontale a un altro, violini e rose li posso sentire quando una cosa mi va, se mi va, quando è il momento e dopo si vedrà. E allora, allora, chiamami passione dai, hai visto mai? Non ne voglio più,
a volte c'è in te quando c'è. Lei parla meno e vuole bene a me. Escolheu uma candidata
Aquí, comerciales de Ribeira, soy Stevensei. Estará na Praia Grande no concurso paulista no final do ano, concorrendo a vários prêmios e ao título de Miss Comerciária Paulista. A candidata eleita tem 19 anos. É a candidata número 16, Karen Weiss. Sacrifice anything, oh, what my food to take from having you near, in spite of a warning voice who comes in the night. Repeat, repeat in my ear, don't you know, leave a fool, you never can win. Use your mentality, we got to reality. But each time I do just a fool, before I begin, 'cause I got to under my skin. E no encerramento do 14º concurso da Miss Comerciária de Limeira e Araras, nós vamos conversar com duas lideranças da Federação dos Comerciários do Estado de São Paulo. Sr. Alaor Augusto Cruz, que representou a FECESP, o presidente Lucânia, viu aí o coroamento de êxito que obteve esse 14º concurso aqui em Limeira. Ficou muito feliz, né, seu Laur, com o resultado? Foi maravilhoso participar desse concurso de beleza aqui, que eu já participei outras vezes, mas esse aqui bateu o recorde. Foi realmente uma equipe que funcionou realmente, dando destaque especial para o Miss Comerciário do Estado de São Paulo. O senhor está ficando expert no assunto aí, escolha de mulheres. O senhor tem já alguns concursos aí de experiência, hein, seu Laura? Eu já tenho participado de vários concursos, mas esse aqui foi um pouco diferente. Um concurso que eu não estava acostumado, que é de 6 a 10, o número de pontos. E então participei e foi muito bom, aprendi um pouquinho mais. Presidente Paulo César da Silva, o Paulinho, está satisfeito com a organização, com o sucesso, com a participação das comerciárias, presidente? Inenarrável a alegria e a emoção de receber tantos comerciários nessa casa, no dia do comerciário. Parabéns a todos os comerciários e principalmente as candidatas. Sem dúvida alguma, uma noite em Veneza foi o glamour. Uma festa maravilhosa. Parabéns a todas. E o importante é que essa é a 14ª edição, já com uma larga experiência. O sindicato cada ano melhora e cada ano o maior sucesso desse concurso, né, presidente? Com certeza. A diretoria, sempre preocupada em atender bem o comerciário, procura cada dia, cada evento que passa, trazer um benefício a mais. E essa casa cheia significa o glamour da festa dos comerciais de Limeira. Parabéns a todos. Foi uma noite especial. Limeira elegeu duas misses, a representante de Araras e também da cidade de Limeira, Juliana Rossi Rebelato, foi a escolhida da cidade de Araras. Como você viu esse momento tão emocionante para você, hein, Juliana? Eu não esperava ter ganho essa noite com o título de Miss Comerciária. Estou muito feliz. Todas as meninas elas tinham muita chance. Todas lindas. É a segunda vez que estou participando. Estou feliz. Não tenho o que falar. Araras trouxe uma grande torcida aqui, hein? Trouxe. Tem bastante gente. Todos amigos. Estou muito contente. Bom, agora você vai participar do concurso lá na Praia Grande, o concurso paulista. Você já sabe como que é ou não? Eu tenho mais ou menos uma ideia pela Miss Comerciária do ano passado, a Marcela, que esteve falando tudo, mas é uma expectativa diferente da de que a gente participou hoje, mas a gente vai tentar trazer o título de Miss Paulista para Araras também. Que é de Iracemápolis, mas vai representar a Limeira, né, Karen? Isso mesmo. Como foi essa emoção na hora que anunciou você a vencedora? Espetacular, não esperava, foi tudo de bom, adorei.
estou muito feliz. Tinha uma torcida grande para você aqui. Enorme, estão todos aí. Estão muito felizes por mim também. E o que você sabe do concurso paulista lá na Praia Grande? Ah, eu sei que mais ou menos vai ser o mesmo total de candidata. E vamos ver se eu consigo trazer o título para Limeira, né? Se Deus confiante. Sim, se Deus quiser. Aí, parabéns. Obrigada. E portanto, esta eleição na 14ª edição do concurso de Miss Comerciária de Limeira e da cidade de Araras. Foi uma noite maravilhosa de grande sucesso. O Alexandre Moraes foi o responsável pelo figurino, pela coreografia e grande parte do brilho e do êxito desta noite, né, Alexandre? Saiu tudo direitinho? Nossa, graças a Deus saiu até melhor do que eu esperava. As meninas mais um ano me provam que eu posso começar a partir de hoje deixar na mão delas. Que elas se viram nos 30, né, como diria o Faustão. São maravilhosas, é um evento que eu adoro estar participando e realizando. Você que escolheu uma noite em Veneza como tema ou não? O tema a gente tem uma reunião no sindicato, junto com o Paulinho, com os diretores, né, social e tudo do clube. E a gente entra num acordo. Tem uma parceria dentro do tema, mas assim, é um acordo, de, sabe, de ambas as partes para a gente poder discutir. E acabamos resolvendo por ser Veneza. Você acabou procurando explorar aí o romantismo de Veneza, não é? Foi, a gente mostrou uma Veneza meio antiga, de época, né? Um baile de máscara, elas, o vestido de gala, aquela coisa mais tradicional de muito tempo atrás. Tá certo, parabéns pelo seu trabalho e parabéns por toda a organização desse concurso. Imagina, eu que agradeço, obrigado pela tua presença, espero contar com você também daqui por diante e obrigado a todos. O grande show dessa noite. Eu peço que recebam com carinho, com muito calor humano, com vocês, Patrick Dimon! Agradeço ao sindicato, ao presidente Paulinho, que me trouxe aqui para cantar para vocês. Minha banda que vem de São Paulo, músicas, músicas, como vocês querem. Thank you.